Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje vou fazer um bolo de abacaxi. É um bolo de aniversário, muito prático, fácil de fazer e delicioso. Você vai surpreender seus familiares e amigos. E você que quer tirar um dinheiro, uma renda extra, pode estar fazendo ele para vender. Você vai lucrar muito e ele não dá trabalho. É muito fácil de fazer. Bora lá conferir a receita? Para fazer a massa do bolo, eu tenho aqui 4 claras. Vou colocá-las na batedeira e é só bater. Prontinho. Claras e neve pronta. Eu vou colocar aqui reservado em outro recipiente. Que eu vou utilizar novamente a batedeira para bater a massa do bolo. É só inserir as 4 gemas de ovo, 2 colheres de sopa de margarina, 1 xícara de chá de açúcar. E agora é só bater tudo até ficar uma massa homogênea por 3 minutos. Bom, batido, pessoal, agora é só inserir 1 xícara de chá de leite morno. E bater novamente. Pessoal, aqui eu tenho 3 xícaras de chá de farinha de trigo. Então eu vou colocar aos poucos na batedeira. Massa pronta, agora é só inserir 2 colheres de sopa de fermento em pó. Misturar bem, tá, pessoal? Agora é só inserir as claras em neve e mistura bem. Olha, pessoal, que massa linda, maravilhosa. E cresce, viu? Fica muito fofinho. Maravilhoso, não tem erro essa massa. Façam do jeitinho que eu falei, no procedimento, que você nunca mais vai errar para fazer o seu bolo de aniversário. Com a forma untada, é só despejar a massa. Levar ao forno pré-aquecido, 180 graus, por 40 minutos, mais ou menos, tá? Até que ele fique bem douradinho. Vai depender muito do seu forno, tá? Aqui eu tenho um abacaxi em calda, eu coloquei 1 xícara de chá de água, 1 xícara de chá de açúcar e 1 abacaxi picado, tá? E eu deixei no fogo por 10 minutos. Agora o que eu estou fazendo? Ó, eu vou separar aqui os maiores para enfeitar o bolo. E agora é só inserir 200 ml de leite de coco. Para fazer o creme, ou seja, o recheio do bolo, vai 1 lata de leite condensado, uma caixinha de creme de leite. E a mesma medida da lata de leite condensado de leite. 1/4 de leite dissolvido, 2 colheres de sopa de maizena, tá? Mexi bem, agora é só inserir. Ligue o fogo e vai mexendo até engrossar, até ficar nessa consistência. Desligue o fogo e reserve em outro recipiente, espere esfriar e conserve na geladeira. Com a ajuda de um garfo, vai desgrudando as bordas do bolo da forma. Olha que linda, agora é só virar. E com uma faca, corte ao meio o bolo. Uma parte nós já vamos colocar na bandeja. Vamos separar esse caldo
do abacaxi. Esse caldo, por que que nós temos que coar? Essa parte aqui que eu vou colocar no recheio, o recheio branco que tá lá na geladeira. E esse aqui vai ser para umedecer o bolo, para ele ficar bem delicioso. Mistura bem. Depois de umedecida, é só inserir o recheio maravilhoso de abacaxi. Vai ficar um recheio bem grosso. Na hora que cortar, fica aquelas fatias cheias de recheio. É nessa parte também vai umedecer um pouquinho. Com cuidado, pegue a parte de cima e encaixe na parte de baixo. E com a ajuda de um garfo, fure com cuidado para que o caldo penetre no bolo e o bolo fique molhadinho. Vai colocando bem devagar e vai espalhando. Agora, para a cobertura do delicioso bolo, na batedeira eu vou colocar duas caixinhas de chantilly. Cada caixinha com 200 ml, totalizando 400 ml de chantilly. E vamos passar o chantilly no bolo todo. Agora eu vou colocar um pouco de coco. E finaliza com o abacaxi, que ficou reservado. Você pode fazer a decoração que você achar melhor. Olha como ficou macio, molhadinho e saboroso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Já deixa o like, tá? Me siga lá no Instagram, @alebrog. Lá também eu dou dicas de economia, dou dica de como criar e aumentar a sua renda. Ah, e me segue também lá no, na minha página no Face, alebrog, tá? Já deixou e curte a página lá, que lá também tem bastante coisas bacanas de economia e dicas culinárias. Se você está assistindo ou é inscrito no canal, corre lá, se inscreva, aperte o sininho de notificação para receber novos vídeos maravilhosos como esse e compartilhe essa receita com todos os seus amigos que querem surpreender a família e tirar uma renda extra. Grande beijo, fiquem com Deus. Tchau!